Alô, meus amigos de todo o Brasil, vem chegando para vocês moda bonita pra todo dia. Sobre as margens de uma estrada, uma simples pensão existia. A comida era tipo caseira e o frango caipira era o prato do dia. Proprietário, homem de respeito, ali trabalhava com sua família. Cozinheira era sua esposa e a garçonete era uma das filhas. Chegando naquela pensão, um viajante já fora de hora foi dizendo para a garçonete: me traga um frango, vou jantar agora. Eu estou bastante atrasado, terminando eu já vou embora. Ela então respondeu num sorriso: mamãe tá de pé, pode crer, não demora. Quando ela foi servir a mesa, delicada e com muito bom jeito: me desculpe, mas trouxe uma franga, talvez não esteja cozida direito. O viajante foi lhe respondendo: pra mim franga crua talvez eu aceito. Sendo uma igual a você, seja qualquer hora, também não enjeito. Foi saindo de cabeça baixa pra queixar a seu pai a mocinha: minha filha, mate outra franga, pode temperar, porém não cozinha. Vou levar essa franga na mesa, se bem que comigo a conversa é curtinha. É a coisa que mais eu detesto, é ver homem barbado fazendo gracinha. Foi chegando, velho, dizendo: vim trazer o pedido que fez. Quando o cara tentou recusar, já se viu na mira de um chimite inglês. O negócio foi limpar o prato quando o proprietário lhe disse cortês: nós estamos de portas abertas pra servir a moda que pede o freguês.